Bom dia, mais uma vez estou aqui presente do mundo corporativo, estou no site Finance News e como sempre vou deixar o link do site conforme de crédito do site. E lembrando que eu falei que a dica de compra ou venda é simplesmente informação. E a notícia de hoje é sobre a Brado Spa, que vai pagar dividendos aos seus acionistas. E foi uma notícia vinculada aqui dia 27 de março de 2023 pela redação do site. E a notícia é o seguinte: o Conselho de Administração da Brado Spa propõe o pagamento de dividendos complementares no valor de 470 milhões, sendo R$ 1,12 por ação ordinária e R$ 1,23 por ação preferencial. A informação consta em um fato relevante.